Vê aí, fecha aí, fecha ele ganhando. Agora vamos vir ali, né? Fazer ao vivo. Vamos ver. Sexto inferior, sexto. Dois sextos. Um sexto, sexto superior. Isso. Nível de água. Não, não pode. Sexto superior é um nível só. Não. Agora, vai botar o quê? Rápido, né? Isso aqui. E agora aqui, turbo, normal, agitação. Normal. Vou deixar turbo. Vai deixar. Pra gente ver como é que funciona. É, aqui é enxágue. Duplo, único. Aqui centrifugação. Deixa o que? Normal? Uhum. Normal. Agora aqui o que? Acho que é pra avançar é a função, se você quiser avançar. Aperta aí. Play. Caramba. Ela faz isso pra poder espalhar água na roupa dela, pra não ficar molhando só um lugar. Uhum. Olhar num lugar só, ficar molhando num lugar só, dá um vigiazinho, ficar molhando o uniforme. Bem grandinho sempre, porque era pequenininho. É, pô, dá pra botar roupa pra caramba aí, porque tava cheio, porque tava seco. Você molhou ele, bota aí, dá pra botar umas 10 peças de roupa aí tranquilo. Acho que eu vou desligar, cara, tá bom? Naquela hora ela tava rodando o sexto, né? É, tava rodando o sexto, agora ela tá rodando o agitador.